Tudo começa mais ou menos por acaso comigo. Eu não esperava, eu nunca esperei ser artista, essas coisas. Meu sonho na vida foi ser piloto de avião. Nunca pensei nada. Agora eu tinha mania de desenhar. Como eu não podia ir para a rua e gritar, eu via se era possível com as minhas esculturas dar os gritos assim. Cada vez que eu acerto uma escultura, que eu faço uma escultura e fica boa, a gente fica satisfeito. Não é que fique contente, mas fica satisfeito. Se dá certo ou não dá, esse é problema secundário. O problema é eu me sentir satisfeito ao que eu faço.